saper guardar intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Tira forte il vento sulla vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un abbraccio, una ragazza dopo chi aveva pianto. Poi si scaricia la voce e ricomincia il canto. Se voglio pensare, ma tanto, tanto bene sa, è una catena che sono il sangue di te bene sa. Vedere luce in mezzo al mare, il sole notte in America, ma erano solo le lampade e la bianca scia d'un'elica. Sentire il dolore della musica, si alzò dal piano forte, ma quando vide la luna uscire da una nuvola, gli sembrò più dolce anche la morte. Guardo negli occhi una ragazza con gli occhi verdi come il mare. Oh, e all'improvviso uscì una lacrima, lui credette di affogare. Bene sai, è una
Boa noite! Boa noite! Vamos fazer o seguinte então, vamos lá. Aquece eles, que eles estão desaquecidos. Lá, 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 lá. Vai! Olha que bonito! Lá, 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 lá. La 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 la. Aê! Normalmente ninguém vai nessa hora. Não, Daniela. Você viu? Hoje tá forte, viu? Que lindo. Estão prontos pra cantar? Penso que sonho così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani, la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Felice, finato del sole, del cuore più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per me. Vai là! Giovana! Delícia, que coral lindo, hein? Que gostoso, né? Todo mundo cantando juntinho da nossa Bela Itália. Ô Giovana e Jorge, exatamente a Bela Itália, esse programa lindo já quase 6 anos. Seis anos. Eu ouvi dizer que é o melhor programa italiano da televisão. Verdade, Armando? É sim. Por quê? Só tem ele. É verdade, Giovana, só tem mesmo, isso é sim. Só tem ele. Tá certo. E essas canções todas, Jorge? Todas. Que a gente vai só trazer lá na hoje Bela aqui, Itália que você escuta. Só na Bela Itália. Tipo essa aí, ó, a próxima, ó. Pepino de Capri. Olha só. Grande artista. Jorge, vai lá? Vou descer. Vai descer lá, Jorge? La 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 la.
far per brindare un incontro con te, che già eri di un altro. Ricordi, c'eri stato l'invito, stasera si va tutti a casa mia. Così cominciava la festa e già ti girava la testa per me. Gli altri seguivo con lo sguardo solo te. Io vivo per lei.
vivo, ma almeno io vivo. Esses músicos nossos maravilhosos, queridos, hein? Artistas acompanhando sempre pelo Brasil inteiro a nossa bela Itália, claro. Né? Nosso grande violinista, ele, o nosso primeiro violino, Paulo Cunha! O pai da Mari, hoje a filha dele está aqui assistindo o pai, olha que chique. Ah, tá ali, ó. Lindo. Pai da Mari. Aqui é Mari. Veio ver o pai tocar. Isso é maravilhoso. E com vocês, o nosso grande saxofonista, Danilo! Uhul! Grande Dan! Grande Danilo! Tem nome de artista ele. E ele na percussão, nosso querido Honorato! E ele, que também tá solteiro! Opa! Esse gato da Bela Itália. Tá solteiro. Onde ele vai, ele conquista corações. É. Ele que toca muito, ele que é o nosso maestro, nosso arranjador, nosso pianista. Uma salva de palmas para o João Luiz! queridos, hein? Você vê? Viu? Que coisa, hein? Nossa banda. Orquestra, né? A Bela Itália. A Bela Itália. É isso aí, que acompanha a gente em todos os shows pelo Brasil. Verdade. Ô, Giovana e Jorge, vamos cantar uma música agora que não é italiana, mas que faz um sucesso na Bela Itália em todos os shows. Sim. É aquele? Quem que gosta? Ah, eu gosto. Você adora, né? Eu gosto dessa música. Vamos lá. Saw my face, the
final curtain. Marvelous, the saintly, state my case of a chancellor. I leave a life that's and gravity and every guy. And more, much more than this, I didn't Que sucesso, hein? Olha, olha, Réquio. Que lindo. Eu gostei. Ei. Ah, tava divertido, tipo o seu Creyson. Gostei. Tava divertido. Giovana. Ah, e a gente continua com a nossa bela Itália. Essa também não é. Vocês estão gostando italiana. De participar, não é? Não. De participar de uma gravação da Bela Itália. É muito legal, né? Podia ser assim sempre. Ao invés, porque tem tanta gente que escreve lá para a Rede Vida e para a Bela Itália, né? Diana e Tiago pedindo assim, ah, quero assistir a gravação. Só que lá no estúdio pode ir algumas pessoas, né, Giovana? Não cabe, né? Mas imagina assim, fazer no auditório a Bela Itália, sempre gravar no auditório. Hã? Aí sim. Aí vai ser demais, né? Verdade. Toda semana gravar uns 2, 3 programas, né, Jorge? Nossa Senhora! Né? Maravilhoso, né? Voltando então? Voltando. A canção agora, esse sucesso que não é brasileiro, não é italiano. Não é inglês. Não, também não. É um sucesso de lá, sabe de onde? Do México. Olha. Arriba. Maestro. Quero ver quem sabe cantar, canta com a gente, hein? Bora, mas é pra cantar romano. Forte, hein? Vem cá, muito romano. Bésame mucho, como si fuera esta noche
vocês, hein? Bésame. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Falling in love.
turn into dancing, burning soul with God's something I meant to be. Essas canções, vocês assistem em algum outro lugar, não? Não. Só na Bela Itália. Agora só eu quero saber o seguinte, vocês preferem, deixa eu ver, uma salva de palmas pra ele, Elvis Presley. Lindo, demais o Elvis. Legal. Agora uma salva de palmas pra ele, Jorge Durian. Chora, achei Elvis. Achei que empatou. Chora, que Elvis. Deu uma empatada. Vamos ver. Agora uma salva de palmas para este outro aqui, Armando Valsani! Empatou também. Empatou também. E a próxima música? Próxima música nada, eu ainda anuncio todo mundo. Ah, né, é, fica desse jeito. Não, você não dá não, Giovana, porque não, todo mundo grita muito alto. Não, eles gritam, mas é para gritar. Estoura até o áudio da TV. É porque para eu ver, eles precisam gritar. Não. Para eu ver que eles estão ali. Não, Giovana, é, não, deixa para a próxima não, música. Não, anuncia aqui. Não, no finalzinho. Não, que finalzinho. Oh. Quer ver? Vamos Quer ver, vai. É, fica uma gritaria, né, Jorge? Sei, meio estranho. Quem reclama é o João. Quem reclama é o João. Tudo é o João. Ela! Ela! A diva da voz! Nossa! Nossa maravilhosa! Tá linda! Soprano e não tenora! Tenora! Como todo mundo chama você de tenora, né? É, já acostumei. A nossa soprano linda, Giovana Mayra! Eu não sei o que acontece, olha aí. É, levanta a mão pra cima, senhor. Por isso que normalmente a gente não fala da Giovana, né? Não, como só apresenta não? O Jorge, o Armando, o Elvis, o Frank Sinatra. É que bom, já aquece pra próxima música eles cantarem. Essa alto. Música é boa, quer ver? João, como é que começa essa música? Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare, sono italiano. Buongiorno Italia, che spaghetti al dente, il partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, e un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia, con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano, un italiano vero. Buongiorno Italia, chi non si spaventa e con la crema da barba la menta, con un vestito gessato sul blu e la moviola la domenica in TV. Buongiorno Italia, col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, con la maniera in tintoria una 600 giù di carrozzeria. Oh.
no verão. Agora, hein? O lalá. Potenciei! O lalá tá no começo. Gosta, né? Eu gosto. É, a Giovana gosta. Tutti buona gente. Tutti buona gente. É, Giovana e Giorgi. E lá. Essa canção tem uma história muito fantástica, porque foi aonde começou a Bela Itália. Fizemos um projeto de Natal, onde eu acabei convidando a Giovana para gravar comigo e o Armando Valsani um CD de Natal, em 2000. Ai, que susto! 2917. 2900? 2017. Ai. E esse álbum sairia. Sairia, não, ele saiu, pensei, né? Saiu. No final do ano. E o título desse álbum se chama Aleluia. E dali, desse álbum, fomos gravar um programa da Rede Vida, um programa de Natal. E acabamos. Começando o programa Bela Itália, através dessa música que não é italiana. Mas a gente tem que agradecer muito, porque essa música já está 6 anos no ar, né, Giovana? É nossa história, né? Nossa história. É a nossa história. Começa. Começou aí. Tudo aqui, com essa canção que vocês vão cantar com a gente. Maestro. I want a call and secret call. The devil play and please the Lord, but you don't really care for music, do you? When go like this, the far, the fifth, the minor fall and the major leave, the bad folk in composing Hallelujah. Aleluia, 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 aleluia. Your faith was strong, but you need
É um sucesso nas vozes. A gente é aplaudido em pé toda vez. Toda não, vez. Não, é mesmo? É. Quando a gente canta essa música, é uma curiosidade só. Você só tá contando pra ilustrar o show. Claro, claro. Ah, maestro. Então conta vamos aí. Ver isso aqui. Vamos lá. Do dia em que nascemos e vivemos para o mundo, nos falta uma costela que encontramos no segundo. Às vezes muito perto desejamos encontrá-la, no entanto é preciso muito longe ir buscar. Vejamos o destino de um pracinha brasileiro partindo para a Itália, transformou-se num guerreiro e lá disse estas palavras a uma jovem quando a vi. Italiana, la mia vita ci sei tu. Io ti voglio tanto bene, partiremo due insieme, lasciar non posso più. Quero ouvir vocês agora, italiana. Itali. Hai le viso dell'amore, le tue labbra son di fiori, tu sarai la mia Gioconda. Vencido o inimigo e antes fora varonil, recebeu a febre ordem de embarcar para o Brasil. Dizia a mesma ordem, quem casou não poderá levar consigo a esposa ficará. Prometeu então o bravo ao dar baixo e ser civil, embarcar as amadas para os céus do meu Brasil. Enquanto ela esperava lá no cais napolitano, repeti essas palavras no idioma italiano. Bonito, bonito.
missões vereador. O bela tchau, bela tchau, bela tchau, tchau, tchau. O meu matiga, missões vereador, eu trovador invasor. O partidiano, o partidiano. Che passeranno, che passeranno, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 tutte le genti che passeranno, e diranno che belle fio, tutte le genti che passeranno, e diranno che belle fio, e questo è il fiore, e questo è il fiore, partigiano,